Presidente, boa tarde a todos, mais uma vez e a todas. Eu gostaria de fazer o que muitos já fizeram, mas gostaria de corroborar, enfatizar ainda mais a sua liderança nesse momento da casa e agradecer por todos os momentos que Vossa Excelência tem nos dispensado. É um momento de anormalidade. Então, muitos de nós ganhamos novas funções, como cuidar dos pais... Presidente, dá para me escrever, por favor. Como cuidar dos pais, e etc. E, mesmo assim, Vossa Excelência nos trata com carinho e não deixa de nos atender. Então, mesmo... Muitas das vezes a gente fica ansioso, né? Mesmo assim, você atende a gente com muito carinho, com muita simpatia. Então, eu queria te fazer esse elogio mesmo. E elogiar a sua equipe também, tá? Você ganhou novas atribuições e, mesmo assim, você não deixou as antigas. Parabéns. Segundo, eu gostaria de dizer que a gente está se preocupando com muitos profissionais, como profissionais da saúde, nós temos que fazê-lo, mas há um projeto de lei que também se preocupa com os profissionais da segurança, todos os profissionais da segurança. Inclusive, eu estou incluindo o Degase nisso também. Esses profissionais eles precisam de equipamentos para lidar com essa situação, e nós temos que priorizar determinadas instituições, como Polícia Civil, Polícia Militar, SEAP, enfim, bombeiros. E eu gostaria de fazer essa ênfase, pedir que as pessoas, na semana que vem, com a entrada desse projeto, ou, enfim, quando ele entrar, que as pessoas nos ajudem nisso. Presidente, um abraço e muito obrigado pela oportunidade e parabéns pelas tecnologias que nós estamos aprendendo aí. Forte abraço a todos.